Bom dia, pessoal. Olha só aqui como amanheceu o nosso dia. E olha só, gente, a fogueira ainda tá queimando. A fogueira amanheceu o dia. E ontem foi o dia todo de chuva, hoje parece ser de sol. Amanheceu aqui um dia lindo de sol. Olha só. E é isso aí, gente. Mostrando aqui um pouco da nossa manhã aqui, dia 24 de junho, né? Dia aí de São João.